ainda está com a Igreja Católica, e o terceiro lugar com o Ministério Público. O Poder Judiciário amarga um dos últimos lugares, só suplantado pelos partidos políticos e pelo Poder Legislativo. Então, nós precisamos repensar o modelo de justiça, e isso não é obrigação apenas dos juízes, mas é dos promotores, é dos defensores, é dos procuradores, desse milhão de advogados produzido pelo maior número de faculdades de direito existentes no mundo, porque já está comprovado, o Brasil possui mais faculdades de direito do que a soma de todas as outras existentes em todos os demais países do planeta. É por isso que nós somos o país mais justo sobre a face da Terra. Então, o Poder Judiciário, que é responsável por decidir os conflitos de interesse que lhe são submetidos, é a Justiça que tem essa grave e ingrata tarefa de cuidar daquilo que os demais atores institucionais deixaram de fazer. Em outras palavras, toda e qualquer controvérsia é judicializada quando alguém deixa de fazer a lição de casa. Ao menos o Brasil pode contar hoje com o mais intransigente defensor do meio ambiente, o aguerrido, o combativo Ministério Público. Eu não canso de dizer, e dizia sempre nos meus julgamentos na Câmara reservada ao meio ambiente, que o único tutor do meio ambiente no Brasil é o Ministério Público. Como é que deveria ser? As democracias maduras, elas são aquelas capazes de resolver os grandes temas do seu tempo, através de instituições fortes, sociedades engajadas num projeto de existência comunitário. O assunto que surge na esfera pública, em especial pelo debate levado a efeito pelas entidades especializadas, é levado à apreciação dos representantes do povo, mas já consolidado, já com algum possível consenso. E o produto seria a regulação e o desenho de políticas públicas. Mas eu deixei de falar propositadamente na terceira revolução a que faz referência Moisés Naim. É a revolução da mentalidade. E nessa nós precisamos percorrer um longo caminho. Um país com mais de 30 partidos políticos e que podem chegar a mais de 60, se todos os projetos em curso vierem a ser concretizados mediante atendimento dos requisitos da legislação eleitoral, parece constituir-se na República da ausência de consenso. O consenso existente é a falta de consenso sobre qualquer coisa. Mesmo que nós não tenhamos chegado a uma solução ou a um consenso em relação a um tema tão angustiante como esse da radiação e outros tantos que a bioética está a nos surpreender a cada dia, nós precisamos agir. A saúde das pessoas não pode esperar o aperfeiçoamento da democracia brasileira. Tampouco nós podemos nos confortar com a esperança de que o discurso constitucional de tutela ecológica se transforme em prática, no momento em que nós verificamos um evidente retrocesso desde a década de 1970. O Brasil participou ativamente da elaboração do relatório Brundtland, ajudou a elaborar o conceito de desenvolvimento sustentável,
quem recuperar a história recente verificará o papel do professor Paulo Nogueira Neto, o primeiro secretário do Meio Ambiente da República do Brasil, cargo equivalente ao de ministro do Meio Ambiente. Depois nós tivemos aquela magnífica proclamação da Eco 92, oportunidade em que o Gorbachev fez uma advertência que não foi levada a sério. Ele disse que nós teríamos 30 anos para nos converter, senão o planeta continuaria a existir, só que ele prescindiria da espécie humana para continuar a cumprir com a sua missão no cosmos. Em 2002, o retrocesso era mais evidente ainda. O Brasil recuou até na base principiológica, aquilo que declara explicitamente como parágrafos, incisos do artigo 225 da Constituição, uma das mais belas normas já esculpidas numa Constituição, está sendo desrespeitado. O Ministério do Meio Ambiente, que esteve confiado à grife Marina Silva, apenas como símbolo de respeito à natureza, foi totalmente neutralizado. O IBAMA desarticulado. As secretarias do meio ambiente das unidades da federação entregues àqueles que iriam liberar o licenciamento ambiental, flexibilizá-lo para atender à ganância do capitalismo selvagem. Então, a mais ecológica das constituições, aquela que elegeu o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado como direito fundamental intergeracional, condição de possibilidade de vida digna, o que está explícito no artigo 225 da Constituição da República, na prática é uma Constituição de faz de conta. A responsabilidade do sistema justiça é muito grande. Quando os demais poderes falham, o judiciário não pode tergiversar. Se falta a regulação, o princípio da precaução é a única baliza hermenêutica confiável. Afinal, as pessoas e o seu ambiente devem ter em seu favor o benefício da dúvida quando haja incerteza sobre se uma dada ação os vai prejudicar. Essa é a lição de Canotilho e Morato Leite no direito constitucional ambiental brasileiro. Nós precisamos distinguir a prevenção, que é o princípio que faz com que nós evitemos os riscos já conhecidos, já comprovados, do princípio da precaução. Na dúvida, nós temos de preferir a vida, a humanidade, a rigidez das pessoas e da natureza. Nós não podemos brincar com o perigo. E o princípio da precaução é algo que a sabedoria popular já havia intuído. Prevenir é sempre melhor do que remediar. Sempre que houver uma probabilidade não quantificada, ainda que mínima, de que o dano se materialize como consequência da atividade suspeita de ser lesiva, é urgente a necessidade de uma providência de ordem judicial. Se os espaços e atores democraticamente legitimados se quedam inertes, é imprescindível a intervenção do Estado juiz.
E nós não estamos sendo ativistas, nem proativos, nem protagonistas de uma exagerada atuação judicial. Esse é o comando da Constituição. O princípio da precaução é corolário da diretiva constitucional que impõe a preservação do meio ambiente e que, por sua vez, está indissociavelmente ligado à proteção da vida. A precaução pode ser extraída de diversos dispositivos do ordenamento jurídico. Além de ser princípio fundamental da ordem fundante, está no artigo 15 da Declaração do Rio sobre o Meio Ambiente, artigo 54, parágrafo 3º da Lei Federal 9.605, de 98, e no próprio artigo 225 da Carta da República. A resposta que nós temos dado é assumidamente precária. Afinal, além de ser acusado de não ostentar a legitimidade democrática plena conferida pelo voto, o juiz não é, tampouco, um especialista, embora ele possa se municiar dos mais qualificados pareceres. Como o juiz pode decidir se o nível de exposição deve ser 1 microtesla ou 83,3 microtelas, como pretendem as empresas interessadas na defesa dessa radiação? Isso não desqualifica, porém, a resposta judicial. Ela é ainda a resposta possível diante da imperfeição e das idiosincrasias do projeto de nação brasileira. Eu tive a oportunidade de relatar uma questão idêntica numa apelação civil julgada pela Primeira Câmara Especial do Meio Ambiente, hoje chamada Primeira Câmara Reservada ao Meio Ambiente. É a apelação civil 679-208-5-500, plenamente disponível nos nossos para acesso por todos os que se interessarem. Ali eu tive a oportunidade de ver prevalecer a tese que incide sobre a hipótese e princípio da precaução. Eu não quis correr o risco de estar errado e pôr em perigo a vida de uma coletividade. É lógico que há implicações. O juiz é acusado de frear o progresso, de impedir que a nação brasileira ocupe um espaço privilegiado no rol das nações mais desenvolvidas do globo. Mas isso faz parte dos riscos da carreira da magistratura. Não se predestina o magistrado ao incômodo de dormir assombrado pelos fantasmas dos cadáveres produzidos pelo capitalismo desregulamentado, pelo capitalismo infrene, cruel, bárbaro, insensível, cego e surdo, a falta de inclusão concreta numa nação tão heterogênea como é o Brasil. O ambiente regulatório de faroeste do Brasil não é apto a justificar o perecimento de vidas humanas. De qualquer forma, eu não tenho monopólio da verdade. Outros mais sábios poderão afrontar o risco de decidir de outra forma. Entretanto, tenhamos fé, tenhamos esperança. Não recusar a democracia é um passo fundamental. Se o setor produtivo deseja regular determinado tema conforme o seu interesse, que comprove a viabilidade de sua proposta na arena em disputa, que é a esfera pública, ao Estado caberia garantir idêntico acesso a outros atores, especialistas,
associações de bairro, cidadãos, até mesmo os fundamentalistas, os chamados xiitas ecológicos, os ecochatos. O Supremo Tribunal Federal, na sua nova composição, ele já mostrou ser sensível às audiências públicas, uma forma de tentar ouvir aqueles que querem se manifestar. O que está em jogo é o futuro da civilização brasileira. Nós precisamos discutir qual o modelo de desenvolvimento que nós queremos. Não custa lembrar de que se todos os chineses insistirem no padrão de vida e consumo de um cidadão norte-americano, o planeta já estaria condenado à morte. E também refletir, é a abundância de bens materiais que determina o grau de desenvolvimento de uma nação? Vários profetas disseram, nas proximidades do início do terceiro milênio, que começou tão turbulento. Aliás, eu gostaria de saber como é que a posteridade vai analisar este momento que nós estamos vivendo. Mas esse debate está no horizonte, ele obriga uma tomada de consciência por parte de toda a comunidade jurídica, aquela que tem obrigação, por profissão, de ser ética, de concluir que não há verdadeiro progresso sem progresso moral, e que o século XXI ou será um século moral, ou ele poderá ser o último século da história da humanidade. Enquanto esse debate não se concluir, e não há prenúncio disso, o Poder Judiciário não fugirá a se pronunciar. Dentro do pluralismo, como é adotado pela Constituição de 1988. Os instrumentos normativos e doutrinários disponíveis já são suficientes para que o juiz efetue as suas escolhas, e eu tendo por aquelas que priorizem o meio ambiente, a saúde pública, o direito à vida. É como eu leio a Constituição a que me comprometi observar. Enquanto for preciso. Mas até quando? Um abraço a todos e boa sorte na continuidade dos trabalhos.